Fala pessoal, Léo Pereira. Sempre alguém está me perguntando ou reclamando acerca do mercado financeiro, que comprou um robô e o robô quebrou a conta, perdeu dinheiro, aquela coisa toda. Isso é comum. Primeiramente, porque o mercado ele é muito agressivo mesmo, altamente agressivo, e as pessoas não têm a menor noção do que operar no mercado. Não têm a menor noção. E é comum a pessoa entrar para operar no Forex com pouco dinheiro. Aí ela pega um robô de um cara que divulga na internet que o robô é milagroso, que o robô faz isso, faz aquilo, não sei o quê, e o cara fica postando vídeo. E ela então compra aquele robô e coloca numa conta de 200 dólares, 300, 400, 500 dólares. Depois ela perde tudo, quebra e fica decepcionado com o mercado. Preste atenção, vou te explicar uma coisa. Se você for operar no Forex com 100, 500, 1000 dólares, é muito melhor você pegar e abrir uma conta cent, uma conta centavos. Muito melhor. Tá entendendo? Muito melhor. O robô não aguenta trabalhar com esse valor. Um tempo atrás eu gravei, já tem alguns anos já, eu gravei um vídeo que era robô de conta pequena. E esse robô ele dava lucro, mas ele dava um trabalhão gigantesco para você não quebrar conta com ele. Aí o que que eu fiz? Eu parei. Entendeu? Não gosto. Aquilo que eu não uso para mim, eu não passo para as pessoas não. Eu posso quebrar com o robô que tava me dando muito lucro, mas depois eu já não divulgo mais e paro de usar o robô. Não fico insistindo não. Então eu sou totalmente contra esse pessoal que fica gravando vídeo no robô. Um montão de robô ruim. R20. Thanos, é robô ruim, robô perigoso, robô, e o cara fica insistindo naquilo. As pessoas vão comprando, quebrando, comprando, quebrando. Então, meu amigo, não tem como você usar. Agora, eu já operei com esses robôs? Já operei. Agora, operar com capital pequeno é dificílimo, você vai quebrar sua conta. Ah, Léo, e se eu pegar uma conta lá, 1000 dólares e abrir uma conta cent? Aí, se você gerenciar, dá até para você operar. 1000 dólares numa conta cent, dá até para você operar, entendeu? Eu já dupliquei uma conta usando o robô ruim, que é aquele Sparta 1.0 que tinha, robô ruim, e eu dobrei a conta com ele, fiz muito dinheiro com ele, mas dá muito trabalho, você tem que ficar desligando, ligando, desligando, desligando, colocando para operar na tendência, dá um trabalhão gigantesco, tá entendendo? Então o que que acontece? Eu rodo robô fora profissional numa conta de 1000, 1200, 1300, entendendo? E ela tá indo. Só que o ideal? Não, pessoal, não é o ideal. Eu já até gravei vídeo falando que você precisava de no mínimo 1500 para rodar esse robô. Mas na verdade, depois um cliente me passou e falou: olha, 3000 é o melhor. E na verdade, 3000 para um par e 001. Entendeu? Então o robô você tem que rodar com um par 001. E mesmo assim não tá igual a M15. M5 já não dá. Entendeu? Então você, olha, eu não tenho esse valor. Meu amigo, abre uma conta cent, opera numa conta cent. Não entra no mercado com 100, 200, 300 dólares, 400, 500 dólares, você vai quebrar. Aí 1000, Léo, nem 1000 eu recomendo. Então, no mínimo aí você, para você ter uma segurança, eu opero com capital menor porque eu já tenho know-how. Já tô muito tempo no mercado, então às vezes eu já gravei vídeo operando com robô em R$ 500 numa conta, mas depois chegou um determinado momento que me deu um calor, eu tive que colocar mais dinheiro, porque quebra mesmo, tá entendendo? Então as pessoas vendem robô e não explicam isso pro cliente. As pessoas ficam me procurando aqui direto: ah, Léo, o cara quebrou conta, eu comprei aquele R20, depois um cara modificou o R20, tá vendendo, é tudo lixo, não vale nada. Tanto que nenhum deles tem mais Facebook, não vale nada. Mas mesmo esse robô ruim, se você tiver um capital maior, você consegue operar, consegue lucrar com ele. Você vai colocando ele para operar vendido, comprado, vai desligando, dá para operar. Agora em capital pequeno, meu amigo, se você tiver um robô top, ele não opera, ele vai quebrar sua conta. Mesmo um robô de primeira linha, no caso do robô fora profissional, ele não vai aguentar.
Olha, eu vou colocar o 888. Meu amigo, não aguenta também. Tem que ser no mínimo 3 mil dólares. E o 888 já tem algo diferente, porque ele precisa, ele é muito sensível ao spread. Na minha conta, eu tenho uma conta na FBS e uma na Admiral. Ele vai muito melhor na Admiral, não pode nem comparar como ele trabalha, porque o spread é muito baixo. Tá entendendo? Então não adianta. Se alguém tivesse um robô milagroso que tivesse a estratégia perfeita, meu amigo, todo mundo estaria feito. Ah, Léo, o cara opera manual com estratégia perfeita. Meu amigo, não tem. Por isso que todo mundo, cada um, usa um indicador, usa uma estratégia, porque não tem uma forma perfeita de operar. Então você vai com o tempo filtrando. Todo dia o cara me olha, ah, aquele robô lá, Vande. Olha, não uso mais, já usei, parei. Porque você vai trocando, vai melhorando, vai procurando um robô melhor. Até você achar o melhor. E o melhor robô que eu já sei até hoje é o robô Forex profissional. Amanhã ele pode começar a prejuízo? Pode, meu amigo. O mercado, ele infelizmente, de vez em quando ele dá um golpe no robô. Agora, é o melhor que eu já achei até hoje, não adianta. Eu não posso falar com você. Agora, amanhã eu já parei de gravar vídeo. Aí eu vou falar, meu amigo, eu parei de usar. Parei de usar, não estou usando mais, porque eu descobri esse erro do robô. Eu até expliquei aqui num vídeo que um robô que eu estava rodando há 6 meses, que é aquele robô russo de 10 dólares, que ele me colocou numa situação difícil, mas eu tô preso lá, eu tive que colocar dinheiro para quando não quebrar. Entendeu? Robô ruim não é ruim. Mas o mercado moveu 10 mil pontos, pegou o robô, numa situação contrária. E ele tinha abrido ele abriu um lote grande, me prendeu. Infelizmente acontece. Tá entendendo? Então, é o mercado, se fosse simples, todo mundo tivesse uma estratégia 100%. Agora, eu sou totalmente contra esses mentirosos que ficam na internet aí. O cara gravando vídeo dentro de um Porsche, falando que o robô. Meu amigo, conversa fiada. Então é pessoas que ficam iludindo com um robô que não vale nada. Tá entendendo? Robô que é lixo no mercado. E o cara que exige, que é um monte de seguidor no robô. Meu amigo, é lixo. Se o robô fosse pelo menos razoável, o cara teria um FXBook. Eu quebro conta, mostrei pra vocês aqui em vídeo aqui que eu quebro conta. Infelizmente, de vez em quando, eu só pego de surpresa que uma conta quebra. Com o robô fora profissional, não, porque ele já stopa e já para nos 10, 20, 30%. Mas usando outros robôs, como eu faço, de vez em quando, infelizmente, uma conta não aguenta. Entendeu? Por isso que eu tô filtrando agora e tô ficando com o robô fora profissional, com o robô Scalper, o Price Action, tô trabalhando. E o 888, que é o robô que eu tô filtrando e trabalhando com os robôs, porque infelizmente, você roda o robô 6 meses depois você vê a dificuldade do robô. Então, meu amigo, é isso que acontece, é muito complicado mesmo. Mas quem quiser testar o robô, me manda um e-mail, me chama no WhatsApp, eu vou te mandar para você testar. Testa um mês, testa dois, testa três, gostou, meu amigo? A gente faz um negócio bom aí, tá entendendo? Se você quer um robô com treinamento completo, eu passo para você com treinamento completo. Não, Léo, só quero um robô. Me procura, vamos conversar. Quer testar o robô em conta real? Me manda, eu te coloco numa conta real para você testar. Eu quero que você lucre comigo, eu não estou no mínimo intuito de te vender um produto ruim, não. Tem mais de 1000 robôs aqui, nem divulgo, não passo, porque é ruim. Então, se eu vou descobrindo que o robô é ruim, eu paro. Não fico insistindo, ah, que agora não sei o quê. O pessoal joga a culpa no cara, né? Ah, porque você não soube usar o robô. Não, meu amigo, o negócio é lixo. Entendeu? Agora, claro que se você usar o robô de forma errada, ele vai dar errado. Um cara de Portugal me ligou, olha o robô, meu amigo, eu fui ver a conta do cara, o cara não tá usando VPS. Entendeu? Aí fica desligando o MetaTrader, o robô perde no desempenho. Deu prejuízo para ele? Não deu. Mas ele perde no desempenho, porque ele não tá usando VPS. Aí o outro, olha, o robô tá dando. Meu amigo, aí entra na máquina do cara. A primeira coisa que eu faço é entrar na máquina do cara. O cara tá lá, robô rodando o M5, robô rodando o M1, robô rodando em 5 pares com capital pequeno. Ah, meu amigo, é brincadeira, né? Aí não vai pra frente. Olha pra você ver, o robô vai profissional. 369 em aberto, ó. Lucro de hoje. 15. 15 do lucro de hoje. Uma conta minúscula. Entendeu? Então se eu pegar aqui e colocar aqui no último mês, se eu colocar aqui no último mês, ó, eu tenho aqui R$ 456, entendeu?
de lucro no último mês. Já saquei. E se você quiser pegar o número dessa conta, vai lá no meu MyFXBook, a conta 7410. Final 7410. Você vai ver a conta. Tem tudo lá bonitinho lá. MyFXBook de mais de 1000%. Rodando o robô Forex profissional em um par só. Um comprado, um vendido e com o bloqueador de notícias. Certo? Um grande abraço, até a próxima.